Dentro do projeto Ecoviver, a gente desenvolve várias atividades e, dentre elas, os pedágios verdes. Fizemos um mês passado referente ao Dia da Água e hoje estamos nessa ação em comemoração, não em comemoração, mas eu acho que a gente está tentando enfatizar a importância dos povos indígenas, né? Tanto na questão da preservação cultural como na questão da preservação ambiental, porque eles têm esse laço muito restrito com o meio ambiente de amor, de carinho, de cuidado e de sustentabilidade, algo que nós, homens brancos, né, não temos muitas vezes. Então a gente deve preservar os povos indígenas, aprender muito ainda com a cultura deles. Geralmente eles são, esse tema é trabalhado nas escolas quase como algo mitológico ou folclórico e não como deveria ser, né, no resgate cultural de suas culturas e as raízes e tudo mais.